Bibi? Bibi, não quer gravar com o Bibi? Eu não quero só gravar com o bebê. Grava só com o bebê, Bibi. Bibi! Ai, bebê. Sabe o que é que eu vou fazer? Isso vai pôr tipo nas falhas. Pá, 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 pá. Depois eu vou pegar. Depois vai. Let's go tonight. Let's go! Bem, o sono é como tudo, tem suas vantagens e tem suas desvantagens, mas eu acho que tem mais vantagens, porque o sono normalmente vem quando nós não queremos dormir e não podemos mesmo dormir. E eu tenho um exemplo bem prático, bem comum, que é na escola. Nós normalmente adormecemos na sala quando dormimos tipo boa tarde, ou dormimos, por exemplo, à tarde, né, para quem estuda de manhã, dormimos à tarde e acordamos por aí à noite e ficamos mesmo a madrugada toda acordados. E epa, chega uma altura, 3 da manhã, 4 da manhã, que acabamos por adormecer, e depois às 6 mais ou menos, quando acordamos, epa, é um sono tão pesado que depois nós não aguentamos e acabamos por adormecer na escola. Isso é um exemplo mesmo de que não podemos dormir em certos locais. Ei, bebê. Calma, vou mostrar esse bebê a dormir. Bibi! Manda um rala, bebê. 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 Morreu. Bem, continuando, na aula, por mais que tu te esforces, por mais que tu forces os olhos, por mais que tu forces a tua mente, é impossível. O sono possui mesmo a pessoa, possui o teu corpo naquela altura. E depois, principalmente, quando tu estás numa aula que te aborrece, bué, epa, o sono ataca. Por acaso o sono na aula é bué fixe, não sei porquê, mas sabe mesmo bué bem. E se tu des conta, nós quando assim nos despertam na escola ou uma cena assim, nós acordamos bué rápido e deixamos de estar cansados, não sei. Que se portamos na escola, num situação onde tem muita gente, não sei, mas é muito diferente do que tentarem nos acordar em casa. Mas também é cama, cadeira, tem bué diferença, yeah. E um exemplo que eu lembrei mesmo aqui agora é na igreja. Nós não podemos dormir e é tipo uma grande falta de respeito. E é bué vergonhoso dormir na igreja. E não podemos dormir, mas o sono mesmo aí nos domina. E dá... Quando nós estamos assim numa cadeira, por exemplo, e estamos num sítio público, nós estamos sempre nessa cabeceada, tá vendo? Estamos sempre assim... Isso é bué vergonhoso. E quando tu das conta que estás a cabecear, é mesmo uma vergonha toda. Epa, eu acho que seria mesmo bué fixe controlar o sono. Porque, por exemplo, nós às vezes temos compromissos no nosso dia a dia, temos cenas para fazer, cenas importantes. E por vezes chega a hora determinada que nós temos que dormir e não conseguimos porque nós não temos sono, tá vendo? Por exemplo, tenho que dormir às 23, né? Marco uma hora já determinada para dormir, não sei o quê. Mas chega essa hora, eu não tenho sono. E pronto, chego na cama, fico lá, só olhar, telefone, música, não sei o quê. Não consigo dormir isso porque não tenho sono. Eu acho que o sono, seria fixe se fosse só fechar o olho, dormiu, acordou, não tá cansado. Isso seria, olha, bem no limão. Só que, a vida também não é um churras, não é um churrasco. Bem, eu chamo o sono um bicho de sete cabeças e também um anjo. Eu até já estive a conversar sobre isso com a minha mãe. E um bicho por quê? Porque nós, o sono... Nós temos que lutar contra ele. Quando nós não queremos dormir, temos que lutar. Quando estamos a fazer uma coisa importante e temos sono, temos que lutar contra ele, lutar, para não adormecer. E o anjo, por quê? Porque, quando chega naquelas horas boas, né, que não tem preocupações, não, é fim de semana, amanhã é sábado, vou dormir na boa, sem preocupações, o sono aí sabe muito bem, porque tu sabes
que podes acordar a qualquer hora, sem ninguém te chatear. É para algumas exceções, né? Chateiam, não sei quem. Mas pronto, tu vais saber que não tens algo assim tão importante que te faça acordar. Com uma preocupação. Bem, e nessas horas, eu acho que o sono é a oitava maravilha do mundo. É que é mesmo uma coisa top. Bem, eu já estou com sono, mas tenho que mandar aqui props para um pessoal. Vou mandar props para o meu bebê William Santos, que é a Vivi, bebeinho, Rafinha, Weza, bebê no chuteta, bebê da felicidade, tá bom? Bebê Lene, meu bro do peito, bebê Rica Almeida, bebê João Capellini, meu bro designer, Qualê, Tomás, Marcelo Teixeira, bebê Hugo, bebê Rafael, bebê Moraes, meu gamer preferido, bebê Ede, a bebê Gabi, meus bros do Brasil, galera Young, Five Youngs, yeah, bebê Noski. É isso, bros. Epa, se gostaram do vídeo, já sabem o que é que tem que fazer. Vocês têm que deixar aí o vosso like, tá aí o vosso sinal de like. Epa, deixa um comentário, uma crítica. Epa, deixa aí uma crítica pro bebê, pra melhorar um pouco também, né? Pra ajudarem também o bebê aqui a melhorar no gírio. Ah, segue aí o bebê também nas redes sociais, no Insta, no Twitter e no Facebook também, se quiseres falar com o bebê, puxa lá. É isso. Última coisa que eu tenho pra falar é pra se inscreverem no canal, pra receberem mais atualizações do bebê perito, yeah? Beijinhos. Tchau. Até o meu computador já te liga, tá sabe? Peace. Bebê.